Todos nós sabemos que um bom vinho requer sempre um bom copo. É por isso que eu, com licença, vou aqui à procura de um copo jeitoso. Eu deste gosto. Gosto, sim, este é bom. Agora há uns mais achatados ainda em baixo. Se calhar não era mau. Aqueles lá em cima são muito arredondados. Não. Temos estes. Bom, este dá categoria. Ah, este dá categoria. Ah, dá. Vai neste. É porque eu, como sabem, ando sempre aqui a dizer que para mim vinho é tinto. Branco, é para molhos e tal. Então, uns amigos mandaram-me um vinho branco a dizer: epá, este tens que o provar. E ainda por cima, tem aquela coisa de não ser de garrafa e poc, saltar a rolha, aquilo. Não, vem naqueles tretapacks, ou como é que aquela coisa se chama? Aqueles caixotes, né? De embalagem como ao leite. Isso, vem nisso, o vinho branco. Com uma vantagem de ter uma torneirinha e a gente vai bebendo e o que lá fica não se estraga. De maneira que eu vou provar vinho branco, vejo bem, escolhi um pepino bom. Eles garantem prova que vais adorar. De maneira que vamos a isso. Aqui está ela, a tal coisa com a torneirinha. E agora põe-se aqui o copo, não é? Vocês aí estão a ver, não estão? E vai de... alto. Vamos lá ver isto. Bom. Um bocado para o turvo, mas... eu vi. Vamos lá ver que tal é que ele sabe. Eles disseram que era frutado. E realmente é. É frutado. Mas... é frutado, mas não me sabe a uva isto. É, isto realmente vinho branco. É, é bom. Bom é. Mas não me sabe a vinho isto. Que grande. Pois... vejam bem que isto é sumo natural de maçã de alcobaça. É pá, emboladinho como aquele vinho das coisas. Isto é que é ideias. Não é vinho. Não é vinho e é bom. Precisamente não é vinho. Porque é sumo natural de maçã de alcobaça. Agora vendem assim, vejam bem. Nestes pacotinhos com torneirinha, com aquelas coisas da pingoleta e tudo. Sim, senhor. E não é preciso beber num copo destes, como é evidente. Lá vou eu ouvir a patronato. O patronato a ralhar. Pois, lá me sujaste mais um copo para nada. Mas não. Foi. Foi bem sujo o copo. Para provar ali o vinho, que foi mais uma ideia. Aqui da região oeste, que inclui também a região Saloia. Não é vinho branco, porque para mim continua a ser vinho é tinto. Thank you.
Sejam bem-vindos à Fajoca Portuguesa. Nós trabalhamos com a comida típica da Serra da Estrela, nomeadamente a fajoca, o arroz de carqueja com entrecosto e vinha de alhos, o javali com feijão e o cabrito assado no forno com batata assada. Ultimamente temos colocado também a chanfana de cabra velha e o arroz de cabidela de coelho. A nossa casa está aqui sediada entre a Ericeira e Mafra. Temos um espaço que comporta 120 pessoas. E para além disso temos também uma danceteria que é de uso exclusivo dos nossos clientes, está bem? Uma nota muito breve, nós trabalhamos essencialmente, para além do cliente comum, a parte dos eventos, trabalhamos com muitas empresas, onde mais nos focamos é nos eventos. Nós colocamos na mesa, para além destas comidas que vos falei, os produtos da Serra da Estrela, nomeadamente o queijo manteigudo, o queijo curado, o doce de pimentos vermelhos que é colocado em cima do queijo, os enchidos, a chouriça de bofe, chouriça de carne, farinheira, morcela de sanga, todas estas coisas que eu trago da Serra da Estrela, porque somos provenientes de lá. Desta forma, um bocadinho curta, espero que vocês nos visitem e sejam sempre bem-vindos à Fajoca Portuguesa. Obrigado. Churrasqueira Ricky, os grelhados mais deliciosos para a sua refeição. Restaurante Dom Pedro Guedes I, na Terrugem. Desperte todos os seus sentidos numa inesquecível viagem gastronómica de sabores no seu buffet livre. Restaurante Cantinho Minhoto, o melhor da cozinha tradicional portuguesa em Perpinheiro.